Mas viado, eu não vou ficar na missão irmão. De pedir. Irmão. Não, fica, cara, na missão de pedir. Ô, cara, você que tá na missão aí, mais suave, aí, o papo reto. Pede aí, nós paga no Pix. Como assim, a missão mais suave? Só porque ele chegou agora? Não, velho, que ele tá tipo... Aí eu bebi já, não. É a regra do Lady Darwinismo. Vambora. Uhum. Qual é a Lady Darwin? Darwin lá, Mark? Me fala, qual que é a Lady Darwin? Sabe um bagulho que eu precisava comprar, viado? Eu precisava comprar um objeto uma maquinha de depilar. Entra movimento sem uma força não, exterior. Eu me depilei não. Antes. É. Todo ser natural. Não, seu, todo seu ser natural. Pouco, seu tem pouco. É, não. Ixi. É da seleção natural, Darwin. Tempo, sim. Né? E Lamarck era que todo ser vivo é capaz de nascer através de outro ser vivo. Claro que não, isso daí é a porra da lei do caralho. Cala a boca, é Darwin Lamarck. Do Gandhi, caralho. Isso daí é... Gandhi, quem? Isso daí é hinduísmo, caralho. Cala a boca, Darwin Lamarck. Perguntei pro chat, se todo mundo sabe. Darwin era a seleção natural e Lamarck era que todo ser vivo se originava a partir de outro... Não, a partir de outro objeto? Não, não é, chat. Tá certo? Como que é, chat? Peraí, fala de novo então, como é que é. Calma aí. Darwin é a seleção natural. Eu tô só falando conteúdo, mas eu realmente eu sei. Todo ser vivo se originava a partir de um objeto, alguma coisa assim. É, nada porque a tem ver. Você já viu o experimento da mosca que eles fizeram já? Não. Pô, rapaz, então você tem que estudar, seu arrombado. Não, só porque eu não vi chat, a porra... eu não tô louco, né, mano? Papo mano, reto. Da costela. Mas aí você tá falando de... Seleção natural, de Darwin Lamarck, mano. É seleção natural, é isso. Tá eu sei com que... papo de nóia? Eu não entendi. É, tá com papo de nóia da porra, viado, isso aqui. Não, mas é papo de todos ciência. Os cara tá falando que você tá certo, só então... que eu não entendi nada. Eu sou uma coisa estudada. E as... Ó, você sabe de... Você fala, então, as leis da física, os três leis de Neptuno. Netuno? É. Saturno, Lutano. Não. Que é Netuno, velho? As três leis da física. Neptuno. De Neptuno. Eu não sei quem tá com papo de noia, vou ter toi, cara. Eu tô ficando louco já. O Tano. O que é o Tano? Não. Tô falando na moral. Newton. É. Que você falou? Que nome que você falou? Newton. Não, você falou Newton. Newton. Viado. Newton. Qual que é a lei de Newton? Quero... Qual que é a lei de Newton? Porra! Caralho, tu tá chapando, tu tá chapando. Você tá escutando porra nenhuma que ele tá falando, caralho. Vai tomar. É, conversas de quem é elevado aqui, cabrito. Nosso quem é muito elevado, ó. Caralho, rolou um diálogo na moral agora, parceiro. Cara, fala, se quiser conversar com papo você, reto. Quiser, troca ideia. Ali foi zica. Não, tudo, mesmo. Rolou um diálogo da hora agora. E aí, vai aproveitar a piscina, não? Tô só esperando vocês, velho. Mentira. Oh, mas qual vai ser? Vamos pedir uma cervejinha, um gin? Vamos. Sim. Mas eu, mano... Com tanto respeito, eu deveria, eu não consigo tomar. Eu tô tentando acostumar, não faz, só tem craft. Como que é que não pode chamar ele de vó? Ó, velho, chamar de vó, você lava pitada aí, ó. Não, mas não. Mas enfim, vamos tomar tipo de limão. Não pode chamar de vó, não. Ah, é estéreo, viado. Ó, papo reto, viado. O quê? O quê? O quê, o quê? Papo reto o quê? Papo reto, viado. Vamos pedir? Tu vai pedir o quê, Corona? Não vai pedir, tá por causa da bebida. Já sabe da vó. O que você quer pedir? Eu não quero pedir nada, não. Não? Ah, não, então tá. Eu só quero. Eu tô. Tipo, depende. A gente pede tô cerveja querendo 51. Cerveja sabe o que é? 51? Aquele bagulho tem limão mais leve. Poxa, tá maluco? 51, quer pedir 51, cara. Viado? Viado, tem que ter tá leve, maluco? Porra. Eu quero tomar leve, um pouco leve, porra. Viado, não precisa mais ali. 51 não dá. Você vai tomar o quê, então? Você vai tomar o quê? Tá, ô, posso entrar aí? Nossa, que posso entrar com vocês? O Léo Santana que é bom também, Rinke, é Rinke, aí ó. Rinke 51, já tá falando. Esse eu tô falando. Ah, é Rinke, isso. Ike. Ué, não é Rinke, é português e inglês. Ice. Ice. É. Ice 51. É isso que eu tô querendo tomar levinho, porra, porra, entendeu? Achei que você queria cachaça. Viado. Nossa, viado, vou ter que entrar agora. Eu falei que ia entrar, vou ter que entrar. Quer entrar lá? Vai lá? Tá quente, viado, essa água. Então, vai lá. Tira aqui. Vamos daí. Você vai ficar fora? Eu acho que vai entrar também. Vamos, nós juntos lá. Boa. Vai ter que colocar mais perto. Ai, mamãe, tá com o peitoral peludo, cara. Dá pra ver aqui, tropa? Peitoral tá peludo. Não, vai todo mundo aí. Tira do carregador. Você não vale mijar aqui, viado. Viado, eu tô seguindo pra entrar, viado. Acho que tá melhor, tropa, tá pra ver? Vê agora. Melhorou? Viado, os números não param de cair, dá uma olhada, velho. Acho que ficou melhor, né? Começou, vai começar, vai tomar um caralho, o foda é que não tem noia aqui, tropa.
É, amanhã vai chegar as visitas. Aqui tá pra ver tudo. Deixa eu testar aqui, ó. Levanta. Tem uma cadeira aí? Cadê? Vou pegar a cadeira aqui, tropa. Calma aí. Rapidão, segura aí, segura aí. Ai! Ai! Bora! Como é que você sabe quando você toma Shadowban? Você pesquisa seu nome, você não acha. Ó, ei! Cuidado, viu? Moia isso aqui, bateria. E boa, boa. Bota na 1. Aqui dá pra ver tudo. Bota na 1x. Já dá. Ele tá no vidro. Aba aí. Do dele reserva. E vai lá no extra e marca o dele principal. Ele vai lá só no dele e reporta, tá ligado? Leva o celular, não tá, tropa. O celular vai te carregar, pô. Senão vai molhar o carregador bodá, tipo. O que você tá fazendo essa agora? Tá falando, leva o celular. Um tempinho. Salve a tropa aqui. Leva o celular, pô. Dá o celular. Vai molhar? Não, vai arriscar? Quer arriscar então? Viado. Mete um trapé. Ai, caralho. Já meti já. Não. Bota no tráfego pago também. Não, mas já aprendi a fazer. Bota no tráfego pago, caralho. Se ela cair aqui, um abraço, viu? Oh, ali é a polícia ali no meio? É. É mesmo? Eles estão procurando... Todo mundo que fuma maconha. Rapaziada, quer que eu desligue o flash? Viado, eu tô com o celular da minha mulher, eu vou ligar pra ela. Ó, essa água tá mó boa, cuzão. Dá pra dar vontade de dar um mergulho. Não parece a Mariah Carey? Parece. Oh, se bem que aqui, se você der um vacilinho aqui, dá uma pulada assim. Meu coração fora do peito. Já ligou, ó. Não tá te vendo. Eita, peixe. Oi. Mas e aí? Eita, roncaria da porra! Como é que você se sente, Marco? Você voltando pra casa que vocês falaram que começou as paradas. Ah, é uma sensação. Você pega uma viagem? Ah, eu pego uma viagem, velho. Boto fé. Foi aqui que a gente fez o primeiro projeto do BDJ, né? Tem o quê? Um ano? É. Da hora. Acho que tem um ano, não sei. Não lembro, pra ser sincero. É, então tá bom, então. Então deixa assim. Mano, então tem um número... Guarda pra mim, né, vida? Toda hora, velho. Não é possível que o número vazou. Toda hora tem um número que não... Como é que chama? Quando não aparece o número? Cusão. Toda hora me liga. Eu também. Toda hora, velho. Eu que fiz a pior escolha da minha vida. Eu peguei aquela música do Lari Lari. Aquele, viado. Botei o áudio de pra tocar quando alguém me liga, viado. Pra quê? Oi. Pra quê que eu fiz? Oxi. Você tava lá embaixo pra sair, não era? Lá embaixo, você enfia o dedo assim na trava, ó. Aí você coloca o dedo na trava e ela abre o portão, você empurra pra frente. É, agora coloca o dedo na trava e empurra o portão. Ô, Matheus, vem cá. Ô, quanto que é o bagulho do carnaval mesmo? R$20, tá? R$20, o chupeticinho. Amanhã? Tá, aí vê o bagulho já pra mim pagar já, pra minha gata ir comigo. Já é? Mandar no gel. Vou mandar no gel aí. É amanhã. Aí... Ô, aliado, vem cá. Aí ela tem que retirar o abadá dela lá, né? Isso, lá no Vila Gimal. Vila Gimal. Amanhã cedo você vai lá. É. Casou. É só apertar. Você vai enfiar o dedo... Ó, você vai enfiar o dedo na... Tem a porta. Aí, beleza. Aí tem aonde coloca a chave, não é? No lado tá direito bom, não tem tá, a trava. Aí você... Enfia o dedo lá, ó, na trava. Enfia o dedo no buraco da trava. Empurra a porta, viado. Viado, mais fácil você ir lá, viado. Porra, não é possível, eu tenho que sair da... Tá bom, beijão. Não, eu posso até ir, mas tipo aí... Tá zoando. Se você não conseguir, me liga de vídeo, é só enfiar o dedo na trava. Caralho, viado. Olha os papos dele, velho. Não, viado, não é. É só enfiar o dedo na trava. Enfia o dedo na trava e empurra a porta, caralho. Você só pensa em perder a fita, né, viado? Você já enfiou o dedo na trave, só aqui demais, rapaz, tá aqui demais. Nunca enfiou o dedo na trave, empurrei, não. Eu tô ligado como é que abre o portão. Mas eu tive que descobrir, você viu? Eu fiquei 20 minutos lá embaixo, lá tentando. Já, eu tô perguntando pederastia agora. Não, tô falando da porta. Ah, tá. Nunca enfiou o dedo na trave, empurrou, não? Não, só aqui embaixo, só aqui nessa porta aqui mesmo. Só aqui. Você é mentiroso. Você deve ter feito muito mais que não ter enfiado o dedo na trava. Ainda mais eu sei.
Depois uns três baseados. Não, pai, o que, que você ligou pra sua mãe e você falou? Ô, mãe, fuma dos três baseados. Aí você virou a câmera pra mim. Não tem nada a ver com isso. Ei, minha mãe sabe que você vai com isso, ó. Oxi. Aí minha mãe, para, Mauro. Você não fuma, não. Falei, eu não fumo mesmo, não, mãe. Brincadeira, ela ficou puta. Olha o Jair lá, olha o Jair. Ei, Gelli, que quarto escuro é esse? Cara, mó brisa, né? Caralho, bateu aí, mano. Não, velho, na hora que você vê a natureza só tá no. Quarto escuraço. Vamos ver que natureza você tá vendo, Gelli. Olha a brisa da Nilma. Olha pro céu, olha pro mar, olha pra tudo, já. Só agradece a Deus, entendeu? Amém. Dá pra ver as estrelas, chat? Dá pra ver algumas, né? É, vocês viram que eu joguei balões com o MC Daniel e com o Cossielo? Ô, oh, como é que foi o desafio lá? Viado, que da hora. Era você contra o MC Daniel? Aqui. O desafio? Soltou o spoilerzinho. Quem ganhou? Quem ganhou? Eu posso vi, falar? Não fala. Olha aqui. Olha essa bola que eu acertei. Eu não vi o chute. Olha aí. Olha onde eu acertei essa bola. É. Ó. O poder da mente. Olhei pra ela, objetivo. Certo? Ali é meu objetivo. E aqui tá minha ferramenta de trabalho. Eu quero chegar lá. Você não botou. Você não botou. Oxe, olha lá. Você não botou, fudendo. Não botei, não? Ó, toma. Tá ouvindo? Tá ouvindo? Foi alto demais, que a bênção tava de volta. Não, ali é ilha, caralho. Não, lá na frente é ilha. Vitão. É o iate. Que roncaria do caralho. É o iate. Roncaria da porra. De noite, se você estiver muito doido, você pega uns viagens que é negócio. Ai, velho, tá muito gostoso essa piscina, mano. Precisava ficar nesse habitat. Eu só tô com fome. Eu tô com fome também, velho. De novo, velho, vocês acabaram de comer. Não, nós vocês querem comer o quê, meus brados? Hoje é um pratinho de. De carne com arroz de brócolis. Só pedir. Papai, banho. Ele tá com fome, Bernardo, também. Cobertura na RJ, os meninos. Tá com pacote, dentro da mala, contando forte. Ô, Bernardo, você sabe se o Alex vai colar pra cá? Com Boca? Porque o Boca tá com ele. Nós deixamos eles cortando o cabelo e viemos de Uber. Está com Bernardo, tá com fome? Bernardo. O bagulho é o seguinte, você quer comer hoje? Quer um Angus beef? O que vocês comerem, meu? Quer uma salada cinza? Não. Hã? Porra, aí. Entendeu? Entendi. Você, eu falei sua língua? Falou, aí sim. A parada é a seguinte, só basta pedir. Quem vai pagar sou eu. Só pede a parada. É mesmo? Aqui, pede aí, velho. Opa, pera aí. Olha lá. Eu sei que o restaurante top aqui. Lá, é pra mim, pra você, Gélio, lá. Posso? Que é isso? Você tá sendo um pai pra mim. Aproveita o ânimo. Nossa, é bom. Deixa amolecer o coração, velho. E o homem não tem mão fechada, não, bicho. Não tá nem aí pra porra nenhuma. Pode pedir. Vai chegar dois motoqueiros. Lotado de trem. Pra poder trazer. Vai chegar até café da manhã. Só uma salada Caesar. Com filé de frango. E uma coquinha zero pra fazer sua mente. Não, eu tenho que pedir. Viado, não precisa pedir água, velho. Não tem água aqui. Só tem aquela geladeira, caralho. Passa, mas o que acontece? Amanhã vai no mercado. Passaram uma lista pra mim ir no mercado. Uhum. Vai ser a hora que nós chegamos. É. Então nós vamos amanhã cedo pra abastecer, tá ligado? É isso. Bota sua sunguinha lá, Bernardo. Pula na piscina. Bernardo, podia entrar mesmo na piscina, né? Entra com aquela quadra. Ô, Bernardo, se o bandido viesse, você dá tiro aqui de cima, só. Ô, Bernardo, se ele viesse, você dá tiro aqui de cima, só. Bom que você avisou ampla pra porra. Pode ficar aí, vai entrar ninguém não. Tira aqui, será que os vizinhos vão entrar? Vai nada. Opa, vamos fazer o teste agora? Vamos dar três pipocos. Vamos fazer três pipocos pro alto. Não, um cada um. Isso é aquela labareda na boca, né? Eita, peixe. Caralho, Bernardo, papo reto, eu queria dar dois pipocos pro alto. Eu botaria 1.000 lá no seu Pix. Eu mais 1.000. Só pra dar dois pipocos pro alto. Eu boto 100 conto, que eu tô liso, mas eu coloco. Aí fica 2.100. Fala pro Tota trazer umas balas lá da Rocinha pra nós. Só pra ver o PP aqui, pacificar essa casa. Pacificar a casa. Pacificamos. Pega um sojão. Já era, pacificamos. Não, os caras é foda. E aí, já pediu? Não, vou ver aqui agora. Você vai querer comer também, todo mundo? Vai pedir o quê? Não sei, o que você quer comer? Comida, né? Você vai querer a saladinha, né, mamos? Não, vai querer a salada, né? Viado, eu moscando com meu celular aqui pra fora. E se cair, já era. Já era, velho. Não.
chega de pedir. É, se você falar, pô, vou pedir pizza, eu não vou comer. Nossa, não, uma carninha não. Também fazia a minha mente, uma viu? Carninha fazia a minha mente, mano. Não vou dizer nada. Uma carninha boa hoje, aí, ó. Mentira. Vê se não tem um combo lá naquele restaurante. Agora, lá. Um foi? Combozão pra aquele churrasquinho. Santa Brasa. Santa Brasa? Caralho, muito bom. Nossa, então a brasa de lá é santa mesmo. Amém, Jesus. Eu acho que os caras acendem com água benta. Água benta do bico. Ô, Gato, o que vocês vão pedir pra vocês? Qualquer coisinha pra nós beliscar. É, nós vamos pedir um trem pra comer mesmo. Opa, e agora imita a galinha. Aue, aue, aue. Viu? Aue. Tem que tomar uma... Lógico, logo um trem. Isomeprazol tá foda. Logo. Zempic, né? Não, fechou. Não, isomeprazol. Aquele mutante lá que tá com o... Tamanho do homem, você viu? Viado ali, você pode vender duas marmitas pra ele, velho. Eu trouxe um cachorro quente pra ele, mas eu percebi não fez a mente dele, né? Não fez. Ele comeu pizza aí também, mas... Eu fiz porque paramos na praça. Viado, aquele mano tem o quê? Uns 250 quilos, não tem não? Pra mais. Dá uns três gordão da XJ ali, só de músculo. Que isso, viado. É o que você pediu pra vocês, pra ele. Beleza. É, irmão, aquele... Acabou, tem que botar aquele... Ei, bota aquele grandão pra ficar subindo e descendo essas escadas aí, mano. De madrugada. Tinha bastante lá. Tinha o que lá? Você chegou a abrir a geladeira? É, acabou, foi tudo. Tinha Coca Zero e Coca normal. Mas cadê o Boca? Acabou, foi tudo. Boca tá comendo. Boca ficou cortando o cabelo. Não, mas até agora... Oi. Viado, já era pra ele estar aqui já, mano. Ele foi comer. Ó, oh, o cabrito. Que? O cabrito imitando a Maia. É, o cabrito, é, Maia, Benatti é o cabrito. Benatti. Bicho de outro. Benatti. Ô, velho, aquele nosso negócio lá tá fechado. Já que, mano, minha mala tá lá no carro dele, louco pra tomar um banho, cara. Espera chegar o Rony, ó. Porque... Você viu isso aí, ô? Ô, mal, mal. Viado, é o Luva de Pedreiro. Luva de Pedreiro encontrou o Papa, perguntou Messi ou Ronaldo. Tanta coisa pra ele perguntar. Bicho, ele encontrou ele o Papa, velho. CR7 Messi. Ronaldo ou Messi? O Papa não entendeu nada. Messi ou Ronaldo? Messi ou Ronaldo? Ele é zico. É, viado. Tá entrando pra ele perguntar, bicho. Ô, viado. Ele é louco. Messi ou Ronaldo? Papa aí, pessoal, sinal da cruz. Não tinha. Calma, é, pra enfeitar, né? É pra enfeitar? Só pizza aqui, cara. Quer Rio de Carnaval? Ô, cuidado pra não vazar. Tamo valeu. No clima. Hello, what's up, everybody? I'm Bruno Felipe. We are from Sneak. Deixa eu ver aqui. Hello, what's up, everybody? I'm Bruno. Imagina o tanto de peixe que deve ter embaixo desse mar. Você é louco. Você é doido pra pegar uma pira. Mas aqui não tem, é só em água doce. Só. Pô, oh, qual é o camarote que você viu? Ô, Gério, qual que é o nome do camarote? Camarote. Camisa 10, né? Camisa 10. Ó. Manda aí pra mim, Gério, pra me comprar o bagulho. Não tá com o celular aqui, tá lá. Depois eu pego. Eu tô olhando aqui, velho. Marca e Gério. Não sou contra, mas também não sou a favor. Mas se tiver que acender um, o local é aqui, velho. Local aqui, ou um pouquinho mais pra... Benar! Eita, Benar! Benar já teve um passado antes de ser polícia, é, né, Benar? Você ajudou... Quando você era cabeludo, você era muito difícil, foi isso. Meu passado me condena. Antes de ele segurar no revólver, ele tinha cabelo, uma maconha. Mas não documenta. Não documenta nunca. Nossa, é louco, ficar de boa aqui. Mentira, aqui, gente, a gente tem que falar a verdade. É só tabaco, vapor e cigarro. Vape parou esse ano, sabia? É, vape parou, mano. Mas o tabaco eu não consigo largar, mano. É papo gato, mas é meu tabaco. É de vez em quando. Normal, só sabe que... por quê? Porque eu queria ter nascido chega cowboy. Aí às vezes... Né, mano? Vai pagar mas você já é um cowboy. Olha! Olha! É meu parceiro, caralho. Eita porra! Eita peste! Brincadeira de criança, como é bom, como é bom. Tá, viado. Ainda não. Puxa, aqui. Não, mas pra porra, claro. Tô preocupado com Boca, viado. Nossa, viado. Tô preocupado com Boca, mano. Já era pra ele estar aqui. Achei. Achei o rango, mano. Ô, tô preocupado com Boca. A gente ainda parou no meio do caminho. Não, mano, já era pra ele estar, viado. Papo reto. Cadê meu celular? Fala pro Cabrito ligar pra ele. Cabrito até me escutar. Cabrito! Ó, oh, viado, ele se faz. Ele se faz às vezes. Né? Às vezes ele não responde porque ele não quer. A bateria tá, mano, no máximo. Acabou de colocar, acabou de trocar a bateria. Conseguiu ligar não o som? Conseguiu nada, né? Eita porra! Para de mentir olhando na minha cara.
Deixa de ser boba que eu já sei de faz um tempo que você não mal, mal. Salada, bicho, deixa eu ver. Cara, essa vista aqui, ó, você é louco. É difícil achar, né? Essa vista é louca, irmão. Essa vista de manhã. É só a pizza? Não, oh, mano, tipo, tem muito hambúrguer. Só que é mais hambúrguer e pizza essa hora, entendeu? Porque são meia-noite e pouca. Tô tentando aqui achar, velho, mas tá difícil. Não vai achar. Não, achei um lugar aqui, só que tipo, é uns 7 km aqui. Mas tem polva, não sei o que, filé mignon. Espetinho, né? Espetinho? Viado, espetinho assim, não tampa nem um buraco do dente, velho. Nós ficamos uns 7, 8. E aí, você falou. Você é louco. Deixa eu ver aqui. Tem estrogonofe. Oh, vai dar caro, mas tem aqui, achei. Ok. Mas vai dar caro, estrogonofe, picanha, tem tudo, arroz. Vai ter que achar uma tomada pra teu cachorro PR, hein? Vai ser difícil. Não, o John vai ter que ir lá comprar amanhã a JBL. O Gelli já comprou, tá no carro da Alex. A JBL? Não, a tomada pra botar nessa porra aí. Ah, tá. Tá no carro? É. Show. Isso, vou para o Benjamin, né? É, os Benjamin tudo. É, porque por causa da tomada. O que é torresmo de rolo? Esse aqui, ó. Chato já comer essa parada aqui, velho. Eu nunca comi isso aqui, não. Viado, é bom, tá? É bom esse aqui? Nossa, bom pra porra. Com limãozinho? É. Bom pra caralho. Deixa eu ver se o chat falou que é bom. Cara. Oi? E aí, carro? Já pede tudo. Tem que ir pra pagar. Aqui, você já percebeu que quando envolve os trem de graça, ele fica doido, né? Ei, pede marena. Pede marmena, pede uísque, vodka, tudo. Tá bom. Pede vodka, balena. Ah, olha! Bebê balena, é? Balena, ele, olha! Tem deitar no chão 3 horas da manhã. Fiado, acho que eu vou chamar morango. Quero fuder. Chama morango. Chama morango. Não, fiado, você vai chamar? Tô procurando o cabrito. Eu tenho um vídeo do cabrito aqui falando que ia chamar morango bloqueado. Não vou falar nada. Viado, acho que eu... Tem problema mostrar esse vídeo em live? Tem nada a ver, não, né? Acho que é melhor não, né, viado? A gente mostra depois, no horário depois de meia-noite lá de Los Angeles. Já são meia-noite, claro. É que ainda em Los Angeles não é meia-noite ainda, eita, entendeu? O chat entendeu, deve estar assim, mostra. Mas entendeu, chat? Entendeu? Calma aí. Outro momento. São duas saladas cinza. Vai dar caro, mas vambora. Duas saladas cinza. Relaxa, chat. Duas saladas cinza já deu 100 conto. Fora tem Tá, duas saladas de Benatti, o Mau Mau. Eu, você, Gélio, Cabrito, Maiara e John também vão, né? Ou já comeram? Não sei. A mãe vai querer. Ela vai querer comer também, John também. É, então ela comeu dois. Dela, eu como dela. Um, viado, você tava trancado em casa. É que eu não comi nada o dia inteiro, viado. Dois, um, dois, três. Sai de casa cedo. Quatro, cinco. Seis bocas já comeu. Seis pessoas, 7, 8. Benatti e Mau Mau, né? É. Alex já comeu também? E o Alex também e o Boca, né? Alex, não, o Boca já comeu. Boca já comeu. Tá lá comendo sanduíche. Só se o Alex não comeu. Opa, vai vazar o zap, Pedro. Então, beleza. Mas o Boca tá comendo, o Alex tá comendo. Você quer salada mesmo? Você quer salada mesmo, Benatti? Só a saladinha? Só a saladinha. Não, para aí, é só porque a câmera tá ligada. Quer que eu desligue a câmera um pouquinho pra você fazer o pedido? Aí, pede uma pizza de ponto. Ô, Cabrito, você gosta de estrogonofe? Você quer comer estrogonofe? Quer comer estrogonofe, viado? É, seu cozinho é meu. Estrogonofe? É. Você quer, Cabrito, estrogonofe? Não, eu quero. Mas estrogonofe de quê? Estrogonofe filé mignon. O bagulho tá alto, viado. Tá. 85 vai conto, dar caro, mano. Pra cara. Isso que eu te quero, estrogonofe? É, 85 conto. Tá. O único lugar que eu achei que tem arroz, feijão, tem, mas e salada igual o Mau Mau, vai dar caro, mas tem. O Mau Mau tá rico, mas vai ficar caro. Filé mignon, você quer? Você quer um lanchinho, viado? Tipo um pãozinho, alguma coisa? Viado, papo reto, 85 conto, vai ver o bagulho mó pequeno, viado. Já tô sentindo. Cara. É, né? Porque o Mau Mau tá pagando, que tem que se botar fudendo, não tem botar. Não, não tô falando pelo preço, tô falando pela quantidade de comida que eu acho que vai vir, viado. Se tivesse, fosse 17 conto, vinha aquele marmitex de 1 litro, tolado de estrogonofe e arroz, principalmente arroz. Mas essa hora você não vai achar. Mas daí vai vir, viado, dois,
150 mg de... Não vai, viado. De estrogonofe, um pouquinho de arroz. Acho que não vai não, viado. Acho que não vai não. Sabe como é que é, viado? Quantos miligramas? Não é grama, é miligramas? Quantas gramas? Não, você falou miligramas. 250. Não é pelo dinheiro, eu tô falando pela quantidade. Quanto mais caro, não, menos vem, viado. Hambúrguer, mas... Eu tô com fome. Eu vou pedir separado com tá a salada pede Disney, do... Então, pede não sei, entendeu? É, mas eu como qualquer coisa. O negócio é que é muita gente, né? É separado. Eu quero hambúrguer. Tá bom. Relaxa, não, mas o problema não é a grana, pelo não. Preço, é, não é pelo preço, não. Pela, às vezes até. Vai dar certo. Né, é, entendeu? Mas vai. O valor, é porque eu penso no bolso do meu amigo, né? Por mais que ele esteja sobrando. Por mais que ele esteja sobrando. A última eu penso coisa no... que eu tô falando é do preço, viado. Mas eu tô falando. Mas eu tô falando do preço relacionado com a quantidade de comida que vai vir. Você botou dois? Dois de segurança? Oi? Dois de segurança? Eu que contratei os dois seguranças, fui eu. Oi. Vai, mano. Pede um desse aí. Vou pedir isso aqui. Coisa com arroz, feijão, pede pro brucutu em cima, tá? Com arroz, feijão? É? Coisa, não, coisa, qualquer coisa. Comida de verdade. Vou pedir dois, velho. Pedi dois. Tá, dois o quê? Já vamos, mano, faz aquele pedido. Tem sanduíche aqui, ô Gélio. Pede aí, por favor. É, tem sanduíche. Pede dois pratos. Aí vocês... Mano, chat, vocês mintaram agora. Por quê? O que o chat falou? Vai pedindo aí. Faz o pedido da hora aí pra tropa, mano. Vou mostrar pro chat? Acho que vai vazar em... Foda-se, né? Tipo assim, dá nada não, né? Vazar endereço. Vou mostrar. Só monta o pedido de cria agora. De cria. Tá, então beleza. Duas de cria. Você vai pedir pra todo mundo. Sentou na mesa... O meu. Opa. Vai ter que ter a entradinha. Então, então já tem duas saladas e um hambúrguer. Então já tem a salada do Benato, a salada do Mau, o hambúrguer do Gélio. Agora eu vou ser cabrito. E aí, o que nós vamos comer? Eu como qualquer coisa. É... Só que eu tô na broca igual você também. Tô na broca, velho. Tô. Nada tô com muita inteiro, fome. Tá correto. Ó, tem espaguete com frutos do mar. Não. Estrogonofe, não. Quero carne. Estrogonofe de filé mignon. Quero carne. Estrogonofe de filé mignon. Filé mignon jobá. Medalhão de filé mignon, molho de carne, batatinha e cebola calabresa, isso aqui. Eu não tô conseguindo te ver, viado, porque o flash tá na minha cara. Tem que falar. Estrogonofe, velho. Estrogonofe? Você escolhe, viado, porque... Não, eu não queria arroz, eu queria... O e quê? o sanduíche lá? Tem o sanduíche, quer que pede um pra você? Sanduíche de costela com queijo. Oh, e falta o do outro homem também, que não, era alguma ele eu vou pedir arroz, caprichado, né? Menino. É, né? É. Poxa. Pedir caprichado dele. É... Mano, vê um prato grande aí, viado, tô com fome. Ô, pereca, pera aí. Aí, ó. É, arroz de pato. Não, pelo amor de Deus. Viado, tem, ó, moqueca de camarão, feijoada. Cara de conha agora? Tem feijoada, viado. Feijoada, era. Te pega? Tá. Pega pra caralho, viado, a feijoada. Me faz minha mente. Faz muito minha mente a feijoada. Lombo, costela, carne seca, pé, rabo, orelha, arroz, farofa e couve. Faz demais minha mente. Ah, você escutou de lá, né, também. Faz demais minha mente a feijoada, velho. Papo reto. Chega, minha boca é cheia de água. Nossa, ah, imagina tá. Você com o rabo na boca. Aí é foda. Tá aqui, pô. Tá rolando aí? Tá. É. Tudo que você falou aqui já foi documentado e clipado no TikTok, mano, Bernardo. Ferrou. O segurança maconheiro. Fala, não era eu. Usa a técnica do Salomão, qualquer coisa tem um advogado pra você, né? BDJ Insider já postou lá no Twitter, lá mais de 10 posts do Bernardo. Os caras postou hoje, viado. BDJ Insider, o gordão tá louco. O post do Boca com o Alex Potaro. Boca de 09. Ensinando e, pai não, ausente. Esculacha, pai ausente. Falei, caralho, viado, os caras estavam dando maldade, viado. Que isso? Ó, beleza, então o nosso senhor feijoada. Cabrito, você come estrogonofe? Ah, viado, mas sabe... Pediu a feijoada? Pô, eu tô adicionando uma porçãozinha também, uma porçãozinha. De quê? De... Porçãozinha de quê? Tem porçãozinha de quê, viado? Nossa, polenta, tem uma muita polentinha. Coisa. Tem, ó. Polentinha, um bagulho tem desse. Aqui, ó, petiscos. Punheta de bacalhau. Punheta de bacalhau? Não, eu vou pedir. Não, vai ter que pegar tem mais. Aqui, ó. Tinha que pegar no Zé Delivery. Aqui, tem aqui, ó, punheta de bacalhau. Ó, olha aqui, os petiscos que tem. Punheta de bacalhau, croquete costela. Não tô... Nada, não, esse é... Pastel de queijo do Portugal, pastel assim, de... Punheta de cabaco. Punheta, é bacalhau cru, cebola, sal e azeite, acompanha torrada. É tipo um ceviche, nossa. Mas eu não me pega, não. Mas ceviche de bacalhau, então. É, não me pega, não. Que parece que tá bom, viado, vou mentir. Bolinho de bacalhau, croquete de costela. Não, algum bagulho na moral pra nós.
Ó, o croquete de costela é bom. É bom, né? Croquete de costela. Mas duas unidades... 25,50 em dólar. Tinha que pedir... É muito. Mas é grande, viado. Ó, batata frita. Batatinha. Então, faz tua mente pedir, sei lá, umas 5 dessa porção de costela de bacalhau? De croquete de costela? Faz, ué. São as 5? Faz, ué. Pra vir 10. Lógico. Aí todo mundo tem entradinha. Opa! Tem nosso prato, né? Vai dividir. Quem é que tava fazendo a missão do pedido de aqui, comida? Nós estamos finalizando aqui. Viado, quantos milhões que deu? Não, ainda não deu nada. Antes de pedir, eu vou te falar o preço. Viado. Antes de pedir, eu vou te falar o preço, pra ficar tranquilo. Nossa, que dele. Croquete de costela. Lógico. Dá pra aí, Mamal, um croquete, 7 né? Itens já deu 480 conto. Oxe, só isso, viado. Vamos pedir. Oh! Não pedi mais, deu peste. Viado, pede uma saladinha pra mim, um bagulho. Aqui, ó. Procei por duas saladas de Sazer Salad. Não, pede logo três. Sanduíche simples. Não vai vir frango. Não. Frango, é porque tá é a única coisa que eu achei, entendeu? Ó, tem só essas duas saladas. Vê se tem frango ou uma carne. Tem, PF, filé de frango. Pediu as costelas? Arroz, feijão, salada e filé de frango. Esse filé mignon aí, pede um pra mim. Filé bife chorizo? Ó, filé mignon. É. Tá, e corta a salada ou deixa também? Não, deixa a salada. Lógico, então vamos lá. Vou pedir um desse pro C e um pro segurança lá em cima, pra ele comer também. São dois. É dois, pra ele comer também, né? Boa. Beleza. Beleza. Vamos lá, nós temos aqui duas saladas, um sanduíche costela com queijo, feijoada completa. Completa? Tava preso, caralho. Ó, feijoada completa, sanguinete, filé mignon, croquete costela, peste, filé mignon. Meu Deus. Ó, tem pro Gélio, tem pro Mau-Mau e pro Benatti, tem pro The Rock lá em cima, tem pro Cabrito, tem The pra Rock. Mim pro Marco. Tem pro The Rock, tem pra mim pro Marco. Agora falta nosso calvo-chefe. É roncaria, não falha nada. É bom, né? O quê? Você clica, o bagulho couro come. O quê? O Wi-Fi. Falta quem? Falta quem, Marco? O calvo-chefe, a esposa dele e o Caio ali. Eita desgraça. O Caio vai só cortar o cabelo do... Então, falta três coisas. Agora, o que a Mayara come? Eu acho que ela... Verdade, deve comer bagulho leve. Bagulho leve, né? Fitness, né? É, viado. Não, mas tipo... se a gente errar aqui, tem que pegar... Ou não, tem essas minas que, tipo assim, é fitness e, mano, mais tipo, que tipo, nós. Mas como, tipo, na moral, tipo, aquele de... Meu, então pede logo uma pizza pra ela. Não vou pedir, senão dois hambúrguer e alface, queijo de molho especial. Ô, Mayara! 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 Ô, Mayara! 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 Tipo do caralho. Eu tô muito cansado, velho. Tô um monte de papagaio, velho. John! Johnzinho! Ô, John! Johnzinho! Ô, John! Você quer comer? Meu, que se quer assim mesmo, me quebra muito, velho. John, Johnzinho, fala mais alto, mano. Ele não tá ouvindo. Ô, John, ele não tá te escutando. Ô, John! E aí, John? Ah, meu Deus. Ô, John, vai querer comer? Uh-huh. Tá com fome? Tô não, pede aí que eu como. Ué? Ué? Ô, John, o que a Mayara come, John? É. Pra pedir pra ela. Pede aí que ela come. Oxe, mas o quê? Tá vendo? Qualquer coisa, viado. Aquele pratão de filé mignon aqui. Pedi uma feijoada pra ela. Não, pede mais uma feijoada completa, então. Uma feijoada pesadíssima. E outra, viado, sei lá, hein, mano. Tá com aparelho, calma. Meu Deus. Você não quer nada, então, não? Pede aí que eu como. Ele vai comer, viado. Pede um prato pra ele. Vou pedir pra ele, vou pedir. Tá ligando. Bota a cara aqui, ó. Porra. O celular tá bloqueado. Vai peidar, ele bloqueia. Fala, oi. Alex. Alô? Alô, tá aqui embaixo? Fala pra ele subir as tomadas. Pulmão já foi, né? Embora. Pulmão, esquece. Pega spray aí. Spray. De carnaval? Não, né? Spray de... De carnaval é foda. De mosquito, pô. Mosquito? Ah, tá. Mas eu nem tô cortando a mosquito. Repelente, pediram. Repelente? Se não for pro corpo, vai ser pra onde? Não, cara, limpei pra
Pega uma luzinha monóia aí pra nós. Repelente monóia. Um repelente afrodisíaco. Sabe qual é o repelente melhor que tem? Aquela raquete elétrica, filho. O Cauê falou. A raquete elétrica, você fica aqui, ó, raquete elétrica. Tra, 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 sai estralando, pior você que, mata tudo. Filho. Pior que eu só senti os mosquitos, tipo, quando tava escurecendo, quando tava no pó do sol. É, uma fora disso, uma eu não senti. 6 horas, lota de mosquito. Aqui é mesmo. Bonito, hein, mano, de dia, mano. Aqui esquece. Mais lindo durante o pó do sol já e nascer do sol. Já. O BDJ começou aqui, né? Começou tudo aqui, mano. Ah, é? Começou aqui. Eu, Cabrito, Marco e Eliseu aqui. A gente ficou aqui 7 dias. 10, foi. 7. Foi ano passado. Eu não lembro, não. Foi ano passado. Normal, os deles foi tipo um Vingadores 1 e hoje aquele Vingadores depois do Thanos. Virou pó, voltou só alguns, entendeu? Vem os novos. Quem que estralou o dedo? Estralou o dedo, voltou uns novos. Quem já foi, virou pó, voltou. Você, Thanos do caralho. Eu sou inevitável. As pedras do infinito. Aí, ó. Mal, mal gerou aquilo do infinito todo. Estralou o dedo, mandou quatro gente embora. Eu sou inevitável. Mal, mal inevitável. É, mano. Quando os caras acham que oh, derrotam, mal, mal. Pediu aí. Eu sou o Pablo Marçal, mamãe vai tirar no dedo. Vai, vai me tirar aqui, ó, pra você. Quando os caras assustou, o bicho já voltou, menino, já levantando a casa de novo, dando tiro pro alto, querendo dar tiro, paga mil em comida. Ainda tô escolhendo o quarto ainda. Transformou. Tô na roncaria da porra. Mamãe é louco. Esse quarto aqui é o melhor, viado. Confia. Ô, oh, pediu aí? Tô concluindo. E as bebidas? Opa. Se quiser, eu faço da bebida. Eu faço da bebida. Ah, já falou minha língua. Caralho. Eu quero ficar aqui até 5 da manhã. Ó, o ginzinho hoje. Passou aqueles coisas crocantes. Ah, tô me tremendo todo. Não paga, não? Você tá liso ou você tá coloteiro? Tá liso, caloteiro? Olha! Olha a cara dele sem graça. Ah, ele não, não escutei. Esqueci. Não escutei assim do banco. Oh. Caralho, aí, tudo cheio de... Muita estrela. O que eu fiz? Ah. Marco, vem cá. Você que vai ter que fazer, tá? Pera aí, então como assim tipo... você fez e eu que vou ter que fazer? Eu fiz e você vai comigo. Você vai se lascar junto. Okay. Eu... Mamão! Preciso de você. Fala. Tem um cara vindo de São Paulo. Eu aluguei um helicóptero maneiro. Vou fazer uns 4 saltos aqui na praia. Eu trouxe a bichinha. E eu preciso de você. Você vai gravar que nem aquele dia do safári, depois a gente começa a live, aí faz até chegar em casa. Chegar em casa a gente converte pra cá. Eu acho que a galera vai entender. Não vou entrar mais. Vambora. Porque é o único jeito que funciona a internet lá em cima. E um dos saltos, eu salto com o iPhone. A gente compra amanhã, manda o Alex comprar alguma coisa que a gente bota no capacete. Não tinha que fazer o casezinho pra Starlink. Você vai pular também, Marco? Ah, eu pulo, né? Você tá ligado? Eu vou ter que pular gramando. Ele já pulou? Mas, ei, mas eu não pulei sozinho, eu queria pular sozinho. O que eu tô fazendo, não dá pra ir ninguém com os caras, mano. É, não dá não. Tá indo só eu e um cara que sabe pular e tamo indo. Boa. Sabe a solução, né? Você tem que pegar o casezinho móvel da Starlink, que aí dá pra levar ela no avião. Esse só leva é bom, ela véio. Na mão, leva no avião, tem Wi-Fi. Aí vai dar pra fazer o... Caralho, mas e conecta ela onde? Ela tem bateria. Tomada, ela. Bateria, tem uns casezinhos que tem bateria, tô te falando. É, mas tem que... Próximo passo. Confia, próximo passo é isso, mal. Próximo passo. Calma, a gente tá aprendendo agora. Oxi, vamos, mas é onde que eu vou me fuder nessa então? Onde é que eu tô me fudendo? Não, pai, tá lá, você vai estar lá com os vidros abertos, você gravando, só oxi. Isso. Oxi, isso daí é o de menos, caralho. Vambora. Eu tô esperando a parte que eu me fudo. Mas, viado, papo antes, já vai de paraquedas. Qualquer biozinho, fio. Se cair, você tá de paraquedas. Eu vou pular com aquela panela de dupla BG nas costas, qualquer coisa. Se der merda, eu já pulo caindo na arma. Já cai na Glock. Muito louco, parceiro. Tá nem aí, né, viado? Você não quer pular? Você não tem as manhas de pular de paraquedas? Mas, você não corre um risco de vida desse, viado. Papo reto. Fuja. O cara falou que é muito é porque de boa ele é pra desenrolado, você. Né, viado? Ele falou que o quê? O cara falou que é muito de boa pra você. É. É, mas falou, é de boa tipo, de chegar no chão mais rápido, né? Ei, o Buzeira tá com as arminhas que eu comprei, filho. Tá um tiroteio do caralho lá na casa dele. As arminhas aí, ó. Meu Deus, se nós cara, essas lá... arminhas muito doidas, mano. As arminhas aí, ó. Ele vai rifar as arminhas já. Vai já. Chegar aí. Fala, galera, ó. R$10 cada arma, você vai levar 600 armas e 2 Mercedes. É, ele vende. E os prêmios os bilhetes premiados é as munição das armas. É as munição, é 500 munição quem ganhar os bilhetes premiados. Lá vai, eu vou fazer mais 60 milhões. É. Um homem embaçado. Fazer um vídeo pro Insta saltando, né? Aquele videozinho brabo. Tem que fazer, né? Tem que fazer, os bagulho tá aí.
Depois eu vou fazer uns lá em São Paulo, saltando do balão. Esse ano tem que estar ativo em todas as redes. É. E o bagulho de paraquedas eu acho foda. Fazer a boda bebida? Ninguém faz. Eu faço a boda bebida. 932. Só de comida? Só de comida. A livezinha no ar vai sair esse ano. Livezinha no ar vai sair esse ano. No ar? É. Mas tem que fazer. E aí? Caralho, tá bonito. Pega meu celular aí. Pega meu celular, muita nuvem, né, viado? Tinha muita mais. Não vou mentir, não. Vai chover o quê, cara? Olha as estrelas tudo ali. Pô. Tinha muita mais estrela, quer dizer. Traiu, fiquei sozinho. Louca por você. Ah, Chimbinha me traiu. Ô. Oh. Não consigo te esquecer. Pediu. Vou botar um short e vou entrar, hein? Entra aí, viado. Tá mó fresquinho aqui. Tá até frio. E a saúde? Caralho! Eita, péssimo, almoço fiado! Só tem isso, irmão! Peidou, não, achou? Foi eu? Parecia que tinha ativado. Ativou o spa, massagem aí pra você ver. Tropa, nossa equipe postou um tweet falando do PUBG e a ação. Quem puder curtir lá. Aí, Mal, o Pix tá aí. Aquela boa, né? Caralho, tá 100%, velho. Ô, Cabrito! Começamos nosso ano de novo. Deixa eu ver, Twitter. Meu celular tá aqui, ó. Aqui aonde? Como é que vai saber? Aqui aonde? Porra. Aqui, ó. Ah, aqui é a loura aí. Como é que minha loura? Ô, oh, pega, ah, bota pra carregar. Aqui é o quê? Cadeira. Hã? Isso aí é celular. Ah, pelo amor de Deus, que papo de noite, caralho. Caralho, que preconceito é esse, amigo? Amigo, vai ter uma barra, meu Deus. I'm still lonely. Ah, é nobody. Bota pra lá isso daqui. Mano, quem tá me ligando, velho? Eu sei lá. É o Poca? Acho que é o Poca, para aí. Alô? Viado. Alô? Só tá escrito cara... desconhecido. É, o cara pode ter um privado o telefone dele. Ai, mano. Ô, Cabrito! Cabrito, para, papo de noia. Ó. Caralho, não, então foda-se. Oxê, não vai chamar de papo de noia? Ué, papo de noia é o quê? É chegamento, é? É, não é não. Você vai querer beber o quê? Ué, beber o quê? O que você vai beber? Eu quero... Ô, Caio, eu quero que quiser delivery pra pedir bebida. É. Tu vai beber o quê? O que você quer beber? Água. Vai embora. Água. Eu tô pintando. Tu quer leite? Não. Eu quero... Ah, você gosta de leite? Não, é não tem parado, não. Eu tô ligado. Se tiver Heineken 51. Aquele bagulho de limão, se tiver, pô, toma um levinho, né, na resenha, vamos devagarzinho, porque amanhã tem carnaval, né? Já carnaval é como? Amanhã. É putaria, filho. Olha, é que é de TPP, louco. Oh, é putaria, entendeu? Já prepara o pizza, meu amigo. Tem uma lancha lá. Vai ter puteiro lá, né? É boa. Isso mesmo, vai lá na. Opa, Bezê. Pior que não tá pra ver nada. Babosa e carnaval. Tem que esperar o Alex chegar pra colocar a música, mano. Porque ele tá com a tomada. Você tá bom? Pra fazer uma... Ei, você viu que pegaram os iPhones do Cabrito? Tava lá sendo leiloado. Nem fudendo. Mais de 3 milhões de reais em iPhone apreendido. Não, é o iPhone dele, você tá sujando. Cara, filha da puta. Ele foi filha da puta, filha da puta foi que te vendeu, viado. E outra. Ei, ele comprou iPhone 14 Max Plus, putério de caralho. Aqui, ó, lançou o 15 e tá chegando o 14 dele. Até ainda. Que chegou. A Apple lançou até o óculos que você pisca assim e tem 10 mil projetores. Oh, e agora? E ele nada do iPhone 14. E agora, botou lá, fez um bidzinho? Ei, eu na Europa agora vou tentar comprar o óculos da Apple pra ver se é bom mesmo. Nada, só comprar, pior que é zica, tá? Mas eu queria o Google Glasses, mano. Lembra que eu falei pra tu do Google Glasses? Mó conta que eu queria do Google. Mas esse daí vai demorar um pouquinho. Cancelaram do Google, a Apple pegou tudo e fez um óculos gigante. Todo mundo falou que o do Google era feio, o do Google é pequenininho o óculos. Mas não é a mesma pegada, viado, não é a mesma pegada. É que o sistema era diferente. Tem tudo um sensor aqui dentro, você só olha pras paradas e escolhe.
Neto. Por exemplo, dá pra gente botar uma tela aqui de televisão e lá pra dentro, quando volta, tá dando play aqui. É mais tela, né, viado? Tipo, dá pra você deixar a tela fixada aqui. E sabe o que eu pensei? Pega a visão. Com esse novo bagulho da Apple, Marco, vai mudar até casa, mano. Você pode fazer um quarto branco. É, que vai ter estudo. Bota o óculos, entra no quarto, você tem tudo nos cantos das telas. Eu vi uma imagina o escritório. O escritório é um escritório que todo mundo vai. O escritório é todo uns cubículos brancos. Eu vi um maluco. Cada pessoa que entra é cheio de... Tipo, cada um configura do jeito, mano. Vi um maluco entrando no vaso, ele entra, já senta pra fazer os bagulhos dele, aí ele dá uma piscada, aí ele, do nada ele tá no meio do mar, assim, tá ligado? Não, tem um monte de bagulho tá foda. No meio do mar, assim. No avião. E tem a tela na avião, frente dele do Twitter. E no avião. Eu vi o cara lá, ele piscou, não sei quanto... Tudo sumiu que ele tava vendo e só ficou uma tela de cinema. Quer ficar rico? Desenvolve um aplicativo, algum bagulho que sirva essa porra. Mesma coisa quando saiu o iPhone, quando saiu... Não, essa porra aí vai ficando menor e menor e menor cada dia que vai passar. Verdade. Já vou fazer o cada dia mais bonitinho. Verdade. Daqui a pouco você vai ver todo mundo com óculos, tipo aqueles Ray-Ban. Ali dentro. Que nem GTA. Os cara... Aplicativo de realidade aumentada, viado. Mano, mas aí eu acho que vai trazer problema para as pessoas. Sabe por quê? Mas já era. A tecnologia é incontrolável, viado. A gente não tem controle. Não, mas eu acho que a próxima geração... Não, a gente não vai deixar a galera usar. Imagina a criança de 5 anos de idade com estudo de informação. É, com esse óculos. A cabeça já vai estar... Porra, é um bagulho louco. Simples que viralizou muito. A pessoa vai... Todo mundo reclama de ansiedade, não sei o quê. Com essa porra, a ansiedade vai subir que só porra. Você já faz a receita nova de Rivotril e bota pra vender, fi. Aí já vai ganhar dinheiro. Você vai ficar bilionário. Aí, porque os outros vão ficar tudo ansioso, só 20 minutos. Eu vou fazer uma integração de cassino dentro dessa porra. É, viado. Já tem, sabe? Mas já tem, sabe? Já tem. Já tem. E é zica, o cara tá? Já fez, cuzão. O cara e tá viralizando senta, muito. É uma mesa de roleta. O cara fica tipo, sabe quando nem você no site? Mas é você como se você estivesse lá. Aí você pega seu dedinho, você bota em cima dos números assim, ó. Quero. E coloca o dinheiro. Você tá num quarto branco sentado numa cadeira. Juro por Deus, juro. Você pode nem que você tenha uma mesa de casa de cozinha ali, você fica apertando assim, é como se você estivesse apostando no dinheiro. Aí você, aí o cara, não mais. Aí você olha o bagulho girando. Viado, tá ligado? Mesa de craps. Aquele... Do dado. Ah, virtual, você pega assim, finge que você tá pegando o dado, joga. Ele vai. Filha da mãe. E você só no óculos. É aquele aplicativo de assistir todos os jogos Courtside. Todo mundo vai ter isso daí, velho. Todo mundo vai ter isso daí. Se eu compro uma porra dessa, o Cabrito é o primeiro a jogar por Lula. Ô, já tem um dispositivo pra ligar também. Ele vai olhar pra tudo que lá vai ter mulher. A tecnologia tá bem avançada de qualquer lado. Vamos viver. Vamos viver o mundo de hoje, né? Que a gente tem falando pra frente. Pra acabar, tá rapidinho, viu, minha família? Não vou falar. Não vou mentir pra vocês, não, viu? Ou. Mano, imagina daqui a pouco a galera, tipo, piloto de avião, os caras aí com essa porra pilotando. É. Que tu vai ter toda a informação ali pra ele ver, pô. Não, a tendência ele não vai precisar olhar mais pra baixo dos bagulhos, vai ter tudo ali. Falar pra vocês. Acessível, né? Onde ele só fica fala parado, velho. Vocês, minha tropa, o bagulho tá louco, viu, mano? Já vai sair? Quem? Já vai eu sair? Não, eu tô aqui só, né? Entrei no papo agora futurístico. Viado. Lógico. E você tá ligado que agora, daqui a pouco, vai ter também filmagem que vai ser a gente, vamos fazer filmagem. E você vê, né, mano? Quando eu era moleque, eu assisti Dragon Ball Z. E o Vegeta já chegou no outro planeta. Você viu a música do Vegeta que lançou lá? Medindo o que dos outros. Você vê que já tava na nossa infância e nós não tava sabendo. Sabe quem vai mandar no mundo? Os robôs. Quem já fazia, mano? E aí, Cabrito, não pagou o cara, já tá esperando pagar até agora. Só esperando o Uber, já não pagou, né, Cabritinho? Falou que tá sem dinheiro pro Uber, pô. Esqueceu. Já vai nós batendo. Tá falando que eu não parei, não, né, irmão? Esqueceu. Já tá o papo, né, irmão? Tá bem. Eu tô com a parede. Que rapaz. Nossa, tem que deixar ele surdíssimo. Porra. Porque já é surdo, agora fica surdíssimo. Agora. Isso é o pique de rapariga, merda. iPhone 15, aguenta. iPhone 15 aguenta. Só se for do leilão. Aí também que é prova de água, né, mano? Presta bem. Prova de água. Eu te amo, Cabrito. Tira o ponto eletrônico aí, velho. Eu te amo, Cabrito. Sabe, eu vou entrar também. Ai, que minha. Quer falar com você? Manda mica aqui, vem. Mica aqui, vem. Ô, calma aí. Cuidado da porra do... Aí chegou o mamabuco. Nossa, mamabuco. Nem vai, nem pringa. Eu tô com a parede, não empringa. Por favor. Fica de aparelho, pô. Só entrou aí, ó. Ludmilo. Não vai usar mais essa. Aqui, essa blusa dele já tá indo no corpo, impregnada, filho. Caralho, Ludmilo. Ah, não. Morreu minha camisa da Ludmilo.
3 dias, mano. Ela já tá marcando revolta. Ai, caralho. Eu quero 8 anos, mano. Ele ia usar 3 dias. Ele ia pro carnaval com ela, pô. Amanhã a cor é roxo. Ele ia com ela. Tem que ir de roxo? O abadá. Você vai aparecer o Barney. Aí, vocês nem perguntaram. Não, você bota o short, qualquer coisa você vai sem abadá, pô. Tipo, o GG cabe em mim, de boa. O GG cabe em você. E pra mim tem que ser o quê? Fazer matemática. Porque assim, o GG é o máximo. Mal, você deu uma emagrecida, agora você é 2G. 2GG, na verdade. Você já emagreceu. Vai nessa de 2G. 4G, porra, pipocando, roteando. É 3G. 3G agora? Eita, eita porra! Ah, magrinho do caralho. Tô magrinho. Cara. Dá pra pegar a chave, você tá branca sua, velho. Você corta o bagulho, você tá. Super Boulder em volta. Você vai com uma roupa sua, braba, da Hugo Boss, alguma coisa sua Lacoste. E amarra no braço. E amarra no braço. Ah, entendeu? Visão. Opa, já cheguei essa roncaria, gostei. Gostei. É, mal. E quem tá que pediu a comida? Mamal. Eu pedi, não. Mamal pagou. Eita. E pedindo o quê? Enchidinho do bom e do melhor. O quê? Igual que eu vi do TikTok, me manda essa comida mais cara, é mais barata. Tá chegando tudo. Qual? Tá chegando tudo. Eu vou comer uma salada Caesar e um filé mignon. E mais o quê? Muita estrogonofe. Feijoada comprada. Feijoada. Estrogonofe? Porra, feijoada? Ele é louco. Ah, não tô com tanta fome assim, não. Vou nem feijoada, viado. Sabe? E lanche? Enxoada como? Pizza. Quem pediu feijoada? Não, tá enxoada. É. Viado! Mano, eu comi na churrasqueira e eu tô mal até agora, rotando o ar. Deixa aí, tá no ar, que vai mesmo. Ô, toma esomeprazol, eu tenho aí. Ou então eno. Rapaz, tantos remédios já me falaram pra tomar. Eu tô falando, também tem esses bagulho e assim. E todos é diferente, não tem um que fala a mesma. Confia. Que o outro. Não, chave, mas, e pita, mas esomeprazol se toma amanhã ou acordar. Pita. Tu vai comer? Que tu comer como? Vai. Ó, calma aí, pita. Ué, se ele comer pita, como, pô? Ô, pega uns coquinhos, por favor. É isso que eu vou fazer. Não sei, os caras tá no mercado, qualquer coisa, os caras já pedem. Não, mercado aí, não, velho, pede aí, porque vai amanhã que vai no mercado. Imagina nós comecinho um negocinho pra beber, viado. Já tô com a garganta sequíssima já. A boca já tá seca. Já tá pedindo mais. Novamente, ninguém responde o grupo. Tinha distribuidora de bebida, pedindo lá no grupo pra vocês falarem o que queria. Ninguém falou, somente o Gélio. O que eu falei pros caras? Não compra porra nenhuma, quando apertar a sede eles vão se virar. Agora está o quê? Se virando. Eu falei do isso. Aí não pediu? Não, vocês não. Mano, vocês são tudo noiado, viado. Vocês olham o grupo e não respondem, mano. Caralho, mas. Pior que o Gélio foi o único que ficou lá falando de uísque. E ele marcou, mamão. E aí, mamão? Esse aqui só responde quando o John marca ele, o cabrito. Eu tava preocupado com outro grupo que eu tava respondendo. Eu estava trabalhando. Eu tava trabalhando. É, aí pra chegar lá, eu pra falei, nós... Ah, eu vejo um bagulho desse, eu falo, deixa os moleques decidir, pô. Ah, você não tem voz ativa, não. Você é a nossa puta agora. Nós separa, você vai. Agora o Gênero tá nessa resolvida aí, porque não quer voltar pra casa, que foi despejado. Você sabe disso aí, né? Opa, que eu passei na porta do apartamento dele e tava lá. Quem, foi despejado? Até o cachorro da vizinha tava junto no seu bolo, viu? O que houve? Viado, suas roupas, tudo por... Ó, tá calando atrás. Ó, viado, para de fumar, isso aí tá estragado. Calma aí, mamão. Que houve? Eu passei na porta do apartamento. Peraí. Eu passei na porta do apartamento do Gélio e as roupas dele tava tudo na calçada lá da pele. Ele foi despejar, porque ele não pagou aluguel tem 3 meses. Ele. Caralho, que. Aí ele tava no dia de rico. E ó. E o cassino Pix que ele fechou você? Não sei agora que eu também fui despejado. Foi despejado eu e aí? Eu fechei 60 mil por mês e ele gasta tudo, viado. Só de passagem. Gasta quê? Ele vive vida de rico, viado. Gélio gasta mais que eu por mês. Não, mas não. Não é louco, mas cara. Quase igual. Não, porra, eu tenho mais de 200 funcionários, cara. Não, 200? Mas você gasta bem só mais. Só na fazenda eu... tem... Não, se mal é mal, se vamos colocar aqui pelo Lula que o salário mínimo aumentou pra R$1.400, né? Pesão, eu não sabia que tinha tanto funcionário até ver a estrutura que minha mãe montou na fazenda. Pra casa do caralho. Só na fazenda, pra manter a fazenda em pé todo dia, 5 pessoas. Mais 15 que estão lá construindo as coisas. Vamos, calma mais. 20, já tem 20 aí. Hype Bud já tem uns 10. 30. Empresa de Onvlogs tem uns 5. 35. Onde que estão os 200? Pera aí, isso aí é pra matemática. Calma. E os funcionários que vai só pegando a galera pra Blaze, que tá espalhado pelo Brasil inteiro as porcentagens. Ah, mas aí você não paga nada, eles já estão ganhando. Não, você ganha em cima também. Da porcentagem. Você ganha 20% em cima também. Mas aí você não tira do seu bolso, ali já é. Tira, porque se eu não pagasse ele, ia vir pro meu bolso. Mas aí, tá entendendo? Você tirou do lucro. Pegou a visão? Você tirou do lucro. É.
Então, entendeu? O Lula tá aqui dentro ainda. Sempre. E outra, faz o L. Que o Léo Santana esse ano. Ai, ai. Cara, tô bronzeado com um papo reto. Pros cavalos agora vai ser mais 3 funcionários. Caralho. A barbearia. Barbearia já tem uns 7. Tá sendo contratado. Vou falar a verdade pra você, viado. Não tem como. Tipo assim, sabe que agora somos casados. A minha gata vai ter que ir nesse camarote amanhã. Eu só você comprar. É só comprar. Só você comprar. Eu vou comprar lá, vai. Meu seu. É. Não, isso aí tá firmado. Não, seu. Não tô jamais. Eu ia pedir pra você comprar o. Achei que ele ia pedir, não, né? Pra eu comprar é também. Não, isso aí você é louco, tá em casa. É só pra falar, avisar mesmo, né? Sim. Não é não, minha rapaziada? Que já pensou, eu chego lá, as mulheres já ficam me atacando já. E pronto, já dá briga em casa, fudeu. Agora tá foda. De aliança agora, filho. É, viado. Infinito e além, aliança. É, o infinito e além. Aqui, ó. E uma romperia da porra, Vivara. É o quê? Vivara. Lá ele. Lá ele. Eu comprei a minha lá também. Hã? Lembrou de alguma coisa aí, aliado? Não, só... Eu vi no ar. Eita, Pandora! Papai banca, papai da Pandora! Só me faz o bagulho da tira aí, bora! Papai compra sua roupa nova. Quer ir para o ano, cobertura na RJ? A merda começa quando dá a Pandora. E eu nunca na vida comprei uma Pandora pra uma mãe. Eu acho que por isso mesmo terminou comigo, então, nunca dei Pandora. Olha lá, olha lá. Gênio, você comprou Pandora? Não, Swarovski. Eita, miséria. Ixi, essa aí também é furada, viu? Essa de Swarovski é furada. Ele foi no... Aqui, ó. É. Foi na Mais. Agora uma roncaria do cara que as mulheres ficam loucas, aquela Tiffany cu, já viu? Tiffany o quê? Tiffany cu. E é um cu caro da porra, Tiffany viu? Tiffany cu. É já caro, viu, filho? Mas ela é... Tiffany cu. É roncaria, Tiffany. Muito caro. Tiffany é da hora. As mulheres chegam a se tremer, viado. É roncaria, viu? Se você por um dia, assim, por um acaso, não desistir... Mano, eu nem entendo de joia. Se você fosse não namorar, entendo. Você ia comprar um negocinho mais simplesinho, Cusão. Pra momentâneo? Ou você, por você ser eu um não gosto vlog, de ia... usar, eu não gosto de usar... A aliança. Você... Eu não uso ouro, não uso nada. A única coisa que você eu uso considera relógio. Seu corpo, tipo, super, ultra. Violeta. Exclusivo. Não é super exclusivo, é que, tipo, eu tenho meio que uma nóia que quando eu coloco eu fico agoniado, tá ligado? Qualquer parada de cordão, qualquer joia eu fico meio. É custom. Sei lá, mano. Peguei a visão. Não gosto. Mas o reloginho de 1 milhão tem também, você gasta. Foda-se. Esse aqui tem 200 mil. Né? 200 mil. Aí você não fica agoniado, né? 200 mil só um ponteiro. Ai, que agonia. Só um ponteiro pequeno. Ai, que agonia. Pequeno. Ai, que agonia. Tô entendendo a matemática dele. Não, pô, mas tipo, mesmo se você falasse, John, isso aqui é um cordão de ouro de 1 milhão, eu ia falar, mano, não gosto. Tipo, não gosto. Fica pra você, não curto. Não gosto, não gosto, não me sinto. Nem esses fininhos eu não curto. Já, você não viu minha mãe brigando comigo? Ah, ele tá cheio de ouro lá em casa e não usa, não sei o que. É que mesmo. Ela comprou uma porrada, pô. É mesmo, você não sabe o que você tá perdendo. E esses bagulho tem que usar, né, viado? Se quiser. Se agora quiser, a pergunta sim. Que é pra, falar. Pra ali é o quê? Você tem que tirar da garagem é a Ferrari, um né? Da polícia, ou tem um que ler um motor pesca? De vez em quando. Não sei. Cusão, e os caras que fez uma fuga de jet ski que viralizou eu no TikTok? Eu vi, viado. Aqui? Copacabana. Foi por aqui. Foi mas por aqui, fuga, fuga da Marina? Fuga de jet ski, cuzão. Roubaram o jet ski e saiu a milhão. Olha, o negócio aí, os caras... E pra onde que vai? Pra onde que vai o jet ski? Viado, pra Marina. Entra em alguma marina rapidinho. Mas tem uma... Eu mandei vir na favela, mano. Vai vir? Vai vir. Joga na marina ali. Você pediu mal pra vir? Tá vindo de guincho. Sério mesmo? Aham. É papo reto. Aham. Mas acho que vai chegar amanhã. Né? Aqui ele não consegue. Eu vi no TikTok o cara, caralho, eu nunca vi perseguição de jet ski. Os caras, uma porrada de jet ski. Mas correndo de quem? Embora. Tipo, vai. Os barcos, cara? Não, tipo, da marinha. Tinha marinha seis, fica, sete jet ski, os caras vindo. Aqui, cara, na... Caralho. Ele e você sabia aqui que sabe que vê quem tem habilitação tá rodando. Tem uma favela que é... Que dá acesso pelo mar, sim, a favela. Sério? Sim. Uhum. Caralho. Aí os caras, eu já ouvi uma história dessa que os caras foram dar fuga pra essa favela lá de Santos, e os caras entram pela viela e as marinhas não entram. Sim. Porque senão os caras pegam a bala. É sério. É sério mesmo. Aqui no cara deve ter um você já ouviu falar desse bagulho? Foi, tá, não, o cara contou pra nós aqui. Foi isso mesmo. É ah, papo. Roubaram um banco na Ilha do Governador e saíram de jet ski. Caralho, roubaram um banco? É, GTA na vida real. Não, só no Rio. GTA, mas papo reto, mas papo reto. Até ativar a marinha, eu acho que demora. Por isso já tá mais de prontidão. Mas imagina, mas os o cara já... nunca liga pra marinha. Imagina ligar,
Ah, tá tendo rouba-banco, precisa de você na água. O cara vai sonhar quando que ele vai precisar de... Esses dias mesmo, eu tava lá no Riacho. Aí eu tava andando de jet ski, os caras veio com barquinho, parça. Aí pega a visão. A marinha veio pá, me embaçar na linha. Eu acelerei, dei fuga. Lógico. Dei fuga, caralho. Pega a visão. O cara mete uma roupa de mergulho com dinheiro, fica lá embaixo esperando numa caixa braba de dinheiro. Oxe, se eu fosse... Não, se eu fosse ladrão, milhão pra porra, eu ia sair no jet ski, um lugar que o cara não me vê, a roupa de mergulho e o dinheiro numa caixa, alguma coisa, entendeu, que aguente. Porra, o quê? Já tá aonde, filho? É muito... Bond, irmão, cara. Não. É o Bodyguard, cara. O cara que vai roubar um banco, ele não tá indo sem dinheiro, não. É o Aquaman, cara. O cara não tá indo sem dinheiro, não, filho. É o Aquaman corrompido. Viado, você tem dinheiro. Vamos fazer isso? Papo reto. Você vai lá, pô. Eu não tenho nada a ver com isso. Vai meter as caras lá ou... Eu pego o jet ski e pulo na água. Só. O resto, o cabrito vai, passa no banco. O mais bunda mole aqui é o jet. Aí os caras falam, ah, mas o John tá inventando. Os caras pegou barco de transporte lá, que os caras cortavam um cantinho no barco e botava droga pra transportar toneladas de droga em barco gigantesco. Os mergulhadores, tamo junto, viu? Chegava na Baía ali de Santos, os caras, pode pesquisar, quando o barco parava, já tinha um mergulhador lá embaixo, tirava tudo e ia nadando, depois subia no barco e... Das drogas, né? Vários lugares que você imagina os caras lá. E outra, pegaram isso agora. Imagina quantos anos esse cara já não tá ali mergulhando. Um de pessoa que tirar nas outras coisas. É isso mesmo. Por exemplo, mal seria uma... Viagem. Rapaz, aí tem espaço. Viagem, papo reto. Não, passar, se você leva espaço. Uma viagem, não precisa nem mais divulgar dinheiro. Mas se vocês... Cabo. O quê? Uma carga aí. Rapaz, uma carga aí, mamão. Na moral, aí lota, viu? Não precisa nem divulgar mais tigrinho. Se aposenta, você compra uma casa dessa, fica... É uma carga pra Europa. Ele tá, tipo, pensando. Ele já tá pensando se vai. Rapaz, se foi isso mesmo, né, viado? Então acho que pode ser, tipo, a gente pode pensar. Saudade da Torre Eiffel. Tava com saudade da Torre Eiffel, fala. É. Tô fazendo nada, cara. Fazendo nada, caralho. O chat fica quieto, tá esperando o trampo. É, filho. Eu vou tomar uma água. Não fala nada. Cara, aqui tem muito mosquito. Vai pra Indonésia que tu fica bilionário. Oi, Roberto. Indonésia por quê? Mamute. Mas se for pego, fala com Deus. Lá na Indonésia tem muito mamute, né? Eles são rei. Se for pego na Indonésia, tu vai falar com Deus também. Ah, tá. Lá na Indonésia mata, filho. Pena de morte. O quê? Né? Pena de morte. Droga. Sabe como eles começam matando? Enfia a faca no seu cu. Aí eles vão assim, ó, subindo, e passa pela goela. Aí da goela eles vão voltando. Eita porra. Vai. Pensei que era uma injeção, sabia que era assim, não? É espartano, cara. É espartano, é espada, dói. Aí eles fazem um ensopado com os seus cintos. Não, mas peraí, os caras é canibal ou como é que é? Já, só você indo na Indonésia levando... Você já foi? Leva 5 cápsulas no cu. 5 cápsulas no cu? É o suficiente. Só não pode estourar, se estourar você morre, tá ligado, né? Não, sabe o que você ainda estourou? Estourou lá no aeroporto aquele dia, viado. Você lembra? Uhum, do nada, a mulher gritando pra porra, viado. Nós estávamos no aeroporto. Os caras falam do que nada, a mulher gritando pra porra. Fui lá, tinha esse povo que traz droga e engole a droga. Tipo assim, se estoura, a pessoa, a chance dela é tipo, acho que é uns 20, 30 minutos pra morrer. Tipo, na hora, assim. É bizarro. Eu só sei que eu fui lá. Tudo cheio de sangue. Marco foi lá de curioso. Nossa. Cheio de sangue no chão, viado. Se estourou, morreu, velho. Se estourou, não aguenta. Tipo, até que eu cheguei lá, ela já não tava mais lá, tá ligado? Só tinha um sangue no chão. A gente só chutou, tipo, os gritos. Cabrito tava. Parece uma cena de filme. Eu tava, Jamaica, eu tava. Lembra, mulher, cheio de grito. Já se queimou. Cheio de sangue no chão. Se zoou assim. Fazendo check-in. Os amigos meus já se zoou assim. Mas derrubaram o lança. Traduz ali pro nosso amigo. Lembra quando... Mas não sei se ele tava. Eu acho que eu não morei pra não. Eu, minha mãe... Vocês viram? O que que deu grito? Sua mãe tava. Você, ele e minha mãe. Eu não lembro não. Não. Tava, que a gente tava no mesmo voo. Da Jamaica, né? Jamaica eu tava lá, mas não lembro esse bagulho de grito. Pô, como é que eu vou ouvir o grito que eu chuto? É isso que eu tô falando. É. Eu não vi nada, não. Você viu? Eu lembro. Viado, do nada, soltou o maior berro. A gente fazendo check-in. Ah, uma pessoa gritando. Aí, mano, do nada, um berro, mano, de cena de terror. Ah, eu lembro, Zé. Não foi na Jamaica. Foi na Jamaica, isso? Jamaica. Ah, isso aí eu nem ouvi, mano. A mulher gritou. O mamão também tava lá, não tava? Então? A gente não sabe até hoje. Aonde? Então, tipo... Eu lembro pra Jamaica. Lá olhando, o grito. Olhando, aí quando eu fui lá... O grito, gente. Só tinha um sangue no chão, assim. Menstruou, não tinha. Aí deduzimos. Não, né? Óbvio que não menstruou, viado. Quem grita assim quando menstruou, viado?
Ninguém grita assim, era grito de tipo, vou morrer, viado. É. Lembra não? Mano, lembro como o grito. Essas paradas. Grito conta pro Mamão pra ver se ele lembra. Desespero, tá ligado? Você é louco. Só para pro Mamão. Pra ver se ele lembra. O Mamão também tava lá. É mais um... Ah, eu tava, eu lembrei. Lembra? Você lembra? Ou ela tava parindo. É, ou. Não, mas o tanto de sangue pariu, saiu ali, irmão. Oxe, então, na hora que estoura a bolsa, velho, é jatos e jatos. Mas não, mas quando estoura a bolsa é muita água. E eu falar pra você, sabe um bagulho que sai sangue também? Que eu. O mano lá da Marina contou pra mim, estourou uma veia do cérebro da cabeça dele. Aí, tipo assim, AVC se o, é o nome disso, não. AVC, se o bagulho. É, se você vai pra dentro. Não, então, pai. Se o bagulho. Se o sangue vaza pra dentro do cérebro dele, fudeu. AVC, fudeu. Fudeu. Mas tem casos que estoura e, tipo assim, sai pelo nariz, sai pelo ouvido, pela boca. Que e aí ele contou, viado. Juro, ele contou, ele falou, quando estourou. Ele abriu a boca assim, ó. Ah, o bagulho parecia o squirt, assim, de sangue. Agora pronto, saiu da cabeça e saiu na boca. Ouvido, nariz, tudo. Sai tudo, velho, pela viado. Boca. Viado. E ele tá viado, vivo? Só de pensar nos bagulhos tá desse, né? Ele falou, não morreu? Ele falou assim, ele era ele cachaceiro, contou, ele contou assim pra mim. Ele contou pra mim. Ele tá vivo. Não é por ti, ele falou assim, era que pescador, ele tava... Pescador. Ele perdeu, é verdade, ele perdeu é verdade. Seu amigo, acho que seu amigo era o Tiririca. Conta essa história aí. Não, gente, eu tô... Vocês querem saber a história? Conta a história. Vamos lá, eu boto fé, eu tô botando fé. Conta a história, vai. Conta a história, vai. Ele contou a história, estourou o bagulho, zoado mesmo, ele pá, saiu muito sangue. Estourou muito como? Estourou. Ele bebia muita cachaça, o bagulho estourou. Caralho. É tipo um AVC inverso, viado. Aí esse mano aí, esse parceiro aí, ele falou assim, tava no hospital, e ele falou assim... Se eu não morrer hoje... Eu bebo mais. Eu nunca mais boto uma gota de álcool na minha boca. Tipo, fez uma promessa pra Deus. Ele falou isso e passou, tipo, 5 minutos e parou de sangrar. Poxa, mas você não encontrou com ele num bar bebendo? Não. Você não falou que ele contou isso pra você num bar bebendo? Não. Ele não tinha falado isso no começo? Tirando. Eu sou mentiroso no começo. Ele me contou na marinha, eu falei agora. Não, ele tava bêbado não? Ele não falou isso no começo? Ele não usa mais droga, ele só cheira. Que dele? Ele não bebe mais, ele só cheira. É isso. Ele prometeu a Deus. Suave. Ele prometeu a Deus que não ia mais beber. Ele tá manobrando Deus. Ele não bebe 51 mais, não. Ele só bafou. Não, ele tá manobrando Deus, mas pelo menos, tipo assim, ele não bebe mais. Não, mas pelo menos ele parou de beber. É. Só manda um raião, só manda um raião. Ele só cheira, mas tipo assim, eu falei pra ele que ele tava manobrando Deus que não ia. Mas ele tá vivo. E tá até hoje. Cheirar é suave, né? Verdade. Não, mas é suave. Deus. Não, cheirar é suave. Não, não é suave. Não, não é suave, mas... Cheirar é tá nessas aí, né? Fazer o quê? Cada um no seu job. Cada um no seu job. Fazer o quê? Entendeu? Cada um com o seu... Tem nipo. Cada um com o seu copo de gin. Cadê o gin? Cadê a cachaça? Nada ainda. É, o Arecha tá tratando. Tá vindo. Ah, não. Tô vendo que amanhã vai ser... Eu preciso molhar as palavras. Ô, Pepe, não. Sabe o que eu tô pensando amanhã? Pensa. A gente acordar... Alugar um barquinho ali nós, opa. Dois jet ski, pra ele ali fazer um churrasquinho nosso. Opa! Nossa, um churrasquinho que mais? Pega jet ski, eu que mais? Você nunca vai me ver andando sem siliconada. Você não vai me ver. Opa! Vamos? Lógico. Quem vai acordar primeiro? Eu! Não, pra ligar pra lá pra ver se tem barco e jet ski, né? Eu não tenho contato. Não, você sabe. Não, eu acordo primeiro com todo mundo. Não, eu acordo primeiro com todo mundo. Se me passar o contato, eu já vejo. Mas o... Aquela lanchinha pequenininha, sabe? O jet skis. Entendeu? A lanchinha jet skis. Nada muito o grande, bom é que ele tem o contato de um cara chamado lá Diego também. Não sei se conhece. Por que nós não usamos da nossa... Da nossa carteirada pra conseguir essas paradas. Ô, amigo, você tem aí parado? Então, o Boca falou que tem um contato, velho. Carnaval tá milhão, pô. Todo o mundo Boca tá querendo. Tem um contato. Confia. Eu não converso com a pessoa. Ah, você não conversa com o Boca? É, o Boca é foda. Você sabe quem é o contato dele? Sabe? O Bocadas é foda. Mas amanhã nós fazemos esse rolezinho, cuzão. A gente faz esse rolezinho. É, o John tem a chave. Qualquer coisa eu ligo pro Orochi. Opa. 4x2, vida rasa. Ô, deixa eu falar um bagulho. Cadê o Boca? Logo em alto mar, filho. Rasa não tá. Tô em frente ao mar. Vamos lá, mais um. Você entende o que a gente vai fazer amanhã? A gente vai pra Paquinho e Chat Skin. E boa. Paquinho. Paquinho. É churrasquinho. Churrasquinho e popó. E quem vai acordar primeiro pra ligar? E popó. Você vai acordar primeiro?
Irmão, como é que eu vou falar? Vou falar o quê? Não, imagina ele ligando pro cara falando... Você tem que pedir. Opa, eu falar assim. Vamos que fala um jet ski, pede aí, vai. O jeito que eu vou falar assim. Fala assim, eu quero um jet ski, um barco, você vai ligar. Aí tem um quadro, um cara fazendo pedidos, não, fala assim, ó, eu vou... Restaurante, viado, a desgraça... Ligar e pedir. Nossa, restaurante. Meu Deus do céu. Cê... Aí eu ligo assim. Fala que vou ter chat skin. Faz uma pergunta pra mim, sei lá. Não, não você tem que ligar pra mulher. Vou ter chat skin, eu tô ligando. Então já começa a bocar se você for jet ski. Me... Já rompe aí. Calma, deixa eu falar assim. Você é o cara que é louco. Como que é... Pra carregar, mano. Bota aí, tá embaixo de tu, da tua boca. Bota aí, vai. Tá, alô, tudo bem? Bom dia, Marinha Náutica, Rio de Janeiro. Opa, bom dia, tudo bem? Meu nome é Yuri, que eu tô ligando é o chat skin, correto? Hã? Que eu tô ligando é o chat skin, correto? Sim, a gente tem chat skin aqui. Então, seguinte, eu queria saber, pergunta que é esse chat skin? A gente tá localizado na Marinha Barra aqui no Rio de Janeiro. Opa, maravilha, qual é o farol mesmo? Então, depende do tipo de jet ski. Qual jet ski o senhor vai querer? O Veto, como que liga aqui essa mais coisa? Mais roncaria ou menos roncaria? Eu quero tipo o mais pica mesmo. O mais pica, agora liga aí. Liga aí. Mais pica. Não sei, não. Custa eu coloquei, não tá só vai. Ou você pode ir pegar o Yamaha mais velhinho, R$600. Acabou de falar. Acabei de informar pro senhor. Tá. Senhor, sopa. Desculpa, não entendi. Calma aí, João. Deixa eu voltar a ligação. Ele tava arrumando a... Sou show, deixa eu voltar a ligação. Deixa eu passar aqui pro meu outro atendente. Não tô entendendo direito. Fala comigo, senhor. Posso lhe ajudar? Vai, aí tu para o quê? Já... Viado, o cabrito parece uma rã dentro da água, né? Eu tô pedindo o seguinte, irmão. Eu quero um chat skin, tá bom? E eu quero saber qual é o farol e como que é. E... não tem jet ski aqui, amor. Aqui a gente trabalha com outras coisas. Como é, amigo? Não, aqui não tem jet ski. Aqui é a casa de massagens. Ah, é? Ah, então desculpa aí, então é isso. Eu acho que você ligou errado, tá? Ah, então tá bom, fechou. Valeu, irmão. Foi mal aqui, eu tô ligando errado aí. Será que ele quer uma massagem? Você não quer? Mas você não vai querer a massagem, será que você não vai querer a massagem? A massagem do jet ski. Você não vai querer massagem? A massagem do jet ski, ela pula, ela desce, ela sobe. Ela maceta. Ela maceta. É R$650, tem óleo, tem tudo. Esse tá sabendo demais. Que esse é o preço dos bagulho meu. Eita, tu sabe? Me falaram uma vez. Cusão. Eu fui pesquisar. Marco tá indo pra sala de massagem em São Paulo, cusão. Vou voltar pra sacanagem, passar. Cara, mas essa massagem que o Marco faz, é mulher ou é homem que faz nele, velho? Gente, depende do dia como ele tá, né? Depende do dia, às vezes ele escolhe, né, viado? Você é livre pra escolher o que você quiser. Às vezes é uma mulher e às vezes é tipo... Não, pra fazer aquele cara da rua que era, sabe? Né? Pra fazer quiropraxia que é homem. Hã? Pra fazer quiropraxia é homem. É, quiropraxia é maioria é mulher. Não é, eu faço com mulher. Não, mas tô falando que a maioria do quiroprata... Mas quando precisa mexer na coluna aí, eu gosto de pegar mais pegado. Ixi. Não está falando de medicina. BDJ é o quê? Inclusão. Inclusão. Alguém me liga, velho. Me liga aí. É, adorado, tio. Liga aí, cabelo. Me liga aí. Liga pra ele. Me liga. Só à toa. Me liga pra mim. Viado, o que vocês estão usando, mano? Pirata puta. Viado, papo reto, eu não tô entendendo. Tá muito baixa ainda, viado. Não acredito. Sempre quando eu vou mostrar, ele fica baixo. Quando não tá, não vou mostrar. Ele botou o meu mais baixo. Como que escuta um negócio desse? Não escuta, porra. Vendo? Mas só quando mas também, cara, ele tava com um iPhone 10 ainda. Nossa, vazou tudo, CPF, é desgraça. Tá vendo? Não tá indo. Ele não tem CPF, absolutamente. Não. O número dele é de gringo. É de gringo. Eita. Deixa eu ver os bagulho aí, viado. Meu Deus do céu. O número dele é de gringo, não é CPF. É. Imagina quando gringo, eu tô treinando, velho. Aí começa alguém me ligar. E eu tô, tipo, lá guardando os pesos. Nossa, eu volto correndo na desespero da desgraça, velho. iPhone de botão, né? iPhone de botão é foda, iPhone 14, velho. Tá me tirando, pô. Ela tá me tirando, velho. Não, o Marco tá enterrando o dinheiro, porque... Marco tá com pacote, não sei aonde. Não tá gastando. Viado, ele é malandro. Tem guardar dinheiro, né, viado? Viado, é que nem aqueles cachorros que ficam na beira da padaria olhando o frango e... Aí vem da ração e dentro da casa tem o galinheiro e o frango lá em cima. Lá. É nada, viado. Tem guardadinha. Oxe, o 14 tá perfeito, mas eu não gosto de um fone muito grande, não, também, sabia?
É que você não teve. Eu tenho mão pequena. Se você tiver um grande. Ah, um igual o da live aí. O da live pra mim é grande. Olha, falar em mão de ouro, cadê nossa comida? Nossa, aquela feijoada vai cair que nem uma luva agora. Caralho, vocês vão dormir infinito com a feijoada. Infinito. Mamão, se você quiser, amanhã, 9 em ponto, chamei o personal aqui. Mentira. Opa. 9 horas? Não, não vou acordar ninguém. Quem? Bota 10. Edu, não, que horas? Tem academia aí? Eu vou acordar, viado. 9 horas, é boxe funcional. Eu duvido eu você acordar 9 horas, John. Boxe funcional. Não, mas bota 10 horas, viado. Eu tô falando horas. Você acordar, John, 9 horas. Achei que ia ser uma academiazinha, os caras querem botar eu pra entrar no aço. É, sério. Ué, pra suar, pô. Cardiozinho, pra acelerar o coração. Pega o boxe funcional. Viado, sabe o quê? Eu tenho um cardio pra você. Bora. Sobe e desce escada aqui. Viado, só duas. Sobe e desce. Não, só duas vezes. Só duas vezes. Só duas vezes. Viado. Acabou. Ô, mano, é duas já vezes. Me deu preguiça só de imaginar. Nada, eu acho que eu vou pôr no 0.5, melhor. Vai ter café da manhã? Ah, não, mano. Na moral, acorda, tá, tomar ser... banho, tomar cafetinho, pá. Já vai estar tudo pronto ali? Rapaz. Velho, tá mal acostumado. Por isso que tá duro, viado. Por isso tá duro. Isso que eu falei pra ele. Mal acostumado. Você vê, ele veio de ônibus com segurança. Você viu? Ele, mano, ele não veio sozinho, ele veio com segurança, viado. Vai. Ele veio sozinho, ele não quis vir no sozinho. Não, ele fez questão dos seguranças. Eu ia mandar os seguranças de avião. Não, ia pegar leito, pelo menos, com os homens. E aí? Aí o cabrito... Mentira, vocês não pegaram leito cama pra ele. Aí eu falei, porra... Viado, vocês vieram de leito cama? Eu pensei duas vezes. Mano, só tinha um leito com 3 espaços. Os 2 homens pra mim. Aí vem esse inseto, se jogou no meio do plano. Eu falei, puta que pariu, viado. Aí eu falei, porra, quer saber, cabrito? Vai você com os homens nesse leito aqui, eu pego outro mais cedo. Eu acho outro. Aí ele foi comprar, eu já tava comprando os 3, viado, pra mim por segurança. Na hora que ele foi comprar, só tinha 2. Ô, viado, bugou tudo, aí foi todo mundo semileiro. Aí, desgraça. Sei lá, pô. A minha mala tá no carro dele lá, mano, que tá com o Alex. Viado, o Alex falou que o Boca deu diarreia no meio do caminho e parou pra cagar, juro por Deus. Duvido. Tomara que o Boca deve ter parado e sabe aonde? Vitrine. Não, não faz sentido. É, fi. Viado, eu fico incomodado que tudo que eu falo é mentira. Pega meu celular aí e liga pro Alex. Liga pro Alex aí, ô John. Cadê a liga confiança? Não, eu vou ter que provar minhas paradas. Aí é foda. Será que liga tá pro Alex e fala, ô, você levou o Boca onde? Ele vai falar, o moleque parou pra cagar. Ele tá com o dengue, viado, então. Por favor, liga pro Alex. Não, vamos confiar. Mano, se eu estiver mentindo, eu sou um cachorro, velho. Começa a latir. Esse é um bulldog. Bulldog. Eu não tô valendo nada. Tá onde? Passando na farmácia que eu vou pegar o negócio do mal e me deu o pé. E antes? A boca tava cagando. Toma. Parou pra comer um podrão. Entendi. Eu nunca duvidei. Só vocês comem? Não oferece pra ninguém aqui, não? Ué, sei lá, pô, é da planta aí, irmão. Não, não é da planta. É o mínimo, pô, tô passando aqui e tal, mas tá de boa. Ninguém quer mais, não. É, beleza. É só, a gente vê aí, a gente vê o ídolo da pessoa assim, entendeu? Quando vai comer e não oferece pra tropa. Ah, os gente é foda. Tô medindo mesmo. E medi, porque tiraram até foto do hambúrguer e não me ofereceram. E tava uma roncaria da porra no Instagram, viu? Foto de hambúrguer pra cima e pra baixo, viu? É. Stories, foto de hambúrguer. Todo mundo aqui na fome do caralho. Ué, falar em hambúrguer, aquela hamburgueria do Nobru, viado. O que fica, deu? Que eu nunca mais vi ninguém postando um hambúrguerzinho do Nobru. Do nada, mano. Papo reto, do nada, velho. Eu já pe... Nossa, a gente tá falando, mano, de hambúrguer do Boca. Você foi lá em São Paulo falando do hambúrguer do Nobru. É que agora que eu lembrei. Falou 15 minutos aqui. Pedro, nós podíamos abrir uma rede de hambúrguer, viado, BDJ. X mal mal, toma, X gelo, aí vem com bastante ervas. E o do cabrito, amigo? Quê? O do cabrito? Sem carne, porque o cara escutou, cara, vou botar carne. É, boa. O do Boca ia ser o vegano. O do... O do Marco carne de marica, soja. O do Marco é o X-Marica. Não, fica em Argentina, pô, você é louco? É, podia ser. Argentino. E o do Gago? O do Gago? Pão de queijo. O X-Simplinho. O simplinho. O hambúrguer. O X-Duro. Vem sem carne, é o X-Duro. Pão com pão. É pão com pão. X-Pão com pão. Até hoje não sei como é que é a lenda, não. Tá montado no dinheiro, mano.
E outra, o meu? Aproveitou o Facebook. Ah, você é seu big. Você é seu big taste, eu né? Eu aproveitei um mês e 15 de preço, durou um tempinho, o senhor foi e comprou 4 pneus de carro. Tipo, você gastou tudo. O cheeseburger do John ia vir sem a parte de cima do pão. O pão de cima, por causa que é do cabelo. Ia vir só carne o do, e queijo. O do John era o X%. E o tomate. Tinha um pouco de cada hambúrguer. X%. Tem um pouco de cada hambúrguer dele. Um pedaço de cada ia ser o meu. É. Eu acho que ia vir só com o pão de baixo. Eu ia pegar 20% certo, de cada hambúrguer e ia comer. Certo, e o dono da hambúrgueria não era ele. Olha lá, alguém ligando. O dono. Aí, ó. Você não pediu pra galera ficar te ligando? Toma. Alô? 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 Quem gostaria? Fala, caralho. Queria falar com o amor, meu amor. Eita. Falar com o amor? Oxi. Tá me devendo, amor. Tá tirando, caralho? Te paguei já. Que ideia é essa? Tô em live, caralho. Tô doendo, caralho. Ah, tá. Eu também. Você é louco? Você é louco? Pedi. Tá onde? Vazou o WhatsApp dele? Tá ouvindo? Tô ouvindo, caralho. Hoje faz tempo. É? Vazou tantas vezes. Ô, você nem mandou salve. Oxe, tô mandando salve agora, caralho. Uma mensagem aí, ó. O tanto, você falou que ia mandar. Você é louco. Aí, tá aí, ó. Assim. Mano, agiota, aí depois fica pedindo agora, pro cara ir visitar você lá pra te macetar aí, ó. Não, mano. Pelo amor de Deus. Não dá um salve pro cara. Oh, o salve tá aí, caralho. Você é louco. É, falei, eu gravei, tava upando ainda aqui. Internet aqui você é ruim, você cobrando a atenção do cara. Ô, vida, não vem... Internet aqui tá ruim. Não, é nóis, é nóis, é nóis. Salvezão, tá ligado? Boa, caralho. Tá sem chave o objetivo. Tá vindo. Ele muda que muda essa câmera, rapaz. Fica mudando toda hora. Poxa, mas eu tenho que documentar, né, chat? Tô errado? Não tem que parar uma hora o que o elefante fala, o maconheiro fala. De capa de celular, e o tesouro fala. Tem que ir documentando, cara. Cenas. Em outra mente. Olha lá, botar foto do sem nick na. Faz parecido com o espaço de tela. Fala, filha da puta. Alô? Alô? Fala, filha. Toma, é toma, assim. Cara, é engano. É, ligou pra ladrão, caralho. Ligou pra ladrão. Naquele vídeo já falou ladrão, cara. É ladrão, que zoa. Brincadeira. Tá tirando. Lógico que vai ficar ligando assim. Cara, você intimidou só pelo. Fala, cara. Intimidou demais. Fala, filha da puta. O moleque ficou em choque. Ficou em choque, mano. Cara, liguei errado. Você bigodou. Eu liguei errado, eu achei que era muito fraco. Não, é o cara do hambúrguer ligando, falando. Tô com o pedido aqui embaixo. Já tá vindo. Os caras, velho. Caralho, se for e aí deu tudo segurando errado. Uma feijoada pra duas pessoas, três filé mignon com queijo. Caramba. Vocês pediram um. Vocês pediram uma feijoada, uma hora da manhã. Trazendo, mano. Tá trazendo. Ô, imagina. Nossa. Como deve estar essas carnes. Tá trazendo do mesmo jeito. Nossa, vai chegar com a feijoada. A feijoada foi feita 8 horas da manhã. Os caras vão comer. A feijoada tava congelada, filho. Viado, será? E eu não quero nem saber. Acho que não, né? Hoje é quarta-feira, caralho. Quarta-feira é dia de empregado, porra. Hoje é quinta, viado. Sexta já, mano. Então, ontem era quarta. É, melhor dos casos é feijoada de ontem, pô. Tem problema nenhum. Ai, caralho. Já, vou mentir, não, tô ficando com um pouquinho de frio. Eu aqui. Tô ficando com sono, eu quero minha eu mama. Eu também, parça, papo. E aí, nós vai treinar amanhã cedo? Vai, vai ser? 9 horas. Ali eu vou comer, então, viado. Já meia hora da manhã. Boa, boa. Tapioqueiro, né? Se aprontar. Descendo. Ô, Gélio. Tá ligado, né? Não, mas quer queira ou não, vai chegar um negocinho pra nós molhar as palavras? Acho que vai dar uma animada, quer queira ou não, né? Você já pediu, mas, tipo, vai treinar. Alguém já pediu? Alguém pediu? O quê? Tá trazendo. Nossa, pagou pra beber? Tá trazendo. Duvido. Opa, tá mesmo? Não tá, não. Tá trazendo. Falou amém. Não tá, não. Lógico que tá. Tá tudo fluido. Eu teria pedido. Andar com jet no de mar muda muito, né? Muda. Andar em mar pra... Ah, muda pra demais. É, muda muito do que você andar na. Você não consegue acelerar. Na água fede. Hã? É. Na água do represa fede. E na terra tem que ser só em água cima fedida do guincho. Não, mas tipo assim, eu tô falando em questão de pilotar. Mas, muda tipo assim, muito? É, não muito. Porque eu só pilotei jet uma vez, foi no lago. Não, muda tipo assim, é porque tem mais onda, ondulação, né, pai? Você não consegue botar mais. Oxe, só se você for frouxo.
Ah, tem mais ondulação, velho. Você não consegue, tipo, meter o pau no bagulho. Ah, se você quiser meter o pau, você consegue meter pau. Só tem que saber se de braço. Só toma pau, toma pau, toma pau. Pode fé. Obrigado por tirar minha dúvida aí. Você já andou de jet ski? Vai voando. Hã? Já andou de jet ski? Andei uma vez só, duas vezes só. Foi lá em Escarpas do Lago, lá em Minas. É bom. Nossa. Mas é represa, né, que fala, né? Ô, gente, tem quanto tempo que você tá fora de casa? Não dá nada não, só as ondas. Duas semanas. Duas semanas? Viado, passei na porta da sua casa, tava zoado mesmo lá, velho. Tava? O que aconteceu? Até aquele cinzeirinho que você comprou na Jamaica lá, o doidinho lá. Tava no chão. Viado. Leandro, e as assim, cuecas tudo jogado? Tudo. Mas por quê? Ih, parece que quem alugou seu prédio... Quem alugou seu prédio, você viu quem foi? Quem? Se eu contar, seu cuca ainda é bom. Quem? Nossa, eu quero saber. Ela é ruim. Caralho, Sandra. Sandra, se eu te contar uma, seu cu vai cair na bunda. Esse é seu conteúdo. Esse é seu conteúdo. Para, mano, que ela tá vindo passar o carnaval aqui. Ai. Ela tá solteira, cozinha. Você acha que ainda vai no relembro? Por um acaso, de destino. Nada. Nunca mais eu conversei com ela. Mas você tinha que fazer as pazes, né? Coração sempre bate. Amigos. O coração sempre bate. Né? Agora, se tá não bater, aí. Para, né, cuzão? Para. É. Se parar, morre. Não tem como amar. É. Caralho, que papo profundo. Tá bom. Vamos falar de amor. Eu sei que deve estar com ele agora. Só de imaginar o peito chora. E não vou procurar. Vai, cara. Eu não sei, a letra. Mas saber. E na vontade de me esquecer. Alguém sabe a letra, gente? Eu não sei a letra, mano. Queria ter pegado esse solo aí. Já tô com sono da porra. Eu tô com sono da porra. Já vamos se despedir de toda a trapa aí. É, chat, papo reto. Nós merecemos um descanso agora, né? Aquela dormida. Nossa. Pra amanhã a gente acordar 9 horas, mano. Amanhã vamos acordar e já vamos fazer o treinozinho, viado. É uma hora, chat. Mas é papo de, mano, vou comer, vou dormir já, viado. Boa. Nossa, eu vou ainda tomar um banho. É, vou tomar um banho também agora. Senão não dá, não. Eu quero tomar banho, chat, mas a minha bolsa tá com o inseto do boca, como eu vou tomar banho, mano? Caso que só. Eu vou ter que tomar banho, não tem jeito. Tomar banho, dar aquela cagada antes de tomar um banho. Depois daquela cagada, você é espetacular, você toma seu banho suave, fica cheirosinho, é muito bom. Nem preciso. E aí? E aí, vamos ficar de boazinha? Vamos ficar de boazinha? Amanhã nós volta, chat? Chat. Vocês sabem, vocês. Agora nós vamos ficar de boazinha agora. Vamos tomar um banho, descansar, comer. E amanhã nós está de volta, 9 horas da manhã, nesse mesmo canal, nesse mesmo horário, com essa mesma tropa. Com essa mesma tropa. Muito obrigado. Sejam bem-vindos ao Rio de Janeiro, cidade maravilhosa, caralho.